noite, amigos. Estamos abrindo mais um Cadeira Cativa aqui na Ubra TV, sempre com as principais informações, informações atualizadas de Grêmio, Internacional, Seleção Brasileira e tudo o que acontece nos arredores, como diria o Luiz Carlos Reck, apresentando o programa, até porque são muitas informações que movimentam o mercado brasileiro ou, por que não, o mercado internacional. Por exemplo, a situação do Valdívia. Valdívia saiu da concentração de São Paulo para fechar com o time do Carille. Embarcou, inclusive, para a Suíça e tudo mais. Na hora H, ao invés de fechar com o Al-Weda, ele fechou com o Al-Ittihad. Ao invés de ser uma venda, virou um empréstimo. Mas mesmo assim, o Internacional vai receber 13 milhões e 100 mil reais pelo empréstimo do jogador. Tá bom esse valor já para emprestar um atleta aqui no Boa Noite? É inacreditável esse valor aí. Eu não acredito nesse valor. Quer dizer, mas o empréstimo do Otero foi nessa linha também. Não, eu não acredito nesses valores. Vamos ver agora depois do balanço do Inter aí. O Grêmio conseguiu... Não fala em balanço que o Sopa de Granada que está chegando aqui já começa a se tremer. Eu quero ver quando for lançado isso aí, tu entende? Porque um empréstimo de um jogador por 3 milhões de dólares não existe. O Grêmio... Mas eles compraram a preferência da venda. Não, preferência não quer dizer. Estou falando em empréstimo. O Grêmio conseguiu Eduardo Vargas emprestado por 1 milhão de euros e se achou muito caro naquela época. Então, agora, tu emprestar um jogador por 3 milhões de euros é uma coisa inacreditável. Quer dizer, eu não sei se isso é uma notícia oficial, foi publicado no site internacional isso aí, ou é notícia que... Já começa a ser estranho que estão falando em euros. Roberto Tites, né? Boa noite. Estão falando em euros, né? Por que euros? Mas essas é do mercado árabe, do mercado brasileiro e estão falando em euros. É estranho. Só para botar uma areinha mais na história, só isso. Eles já querem melar o teu empréstimo do Valdívia por 13 milhões de reais. Ninguém tá melando empréstimo nenhum, apenas os valores que falar em 3 milhões de euros, um empréstimo de um jogador, é uma coisa surreal, né? Mas isso é o que o Sopa... Mas no balanço do Inter depois vai aparecer, né? Isso aí é... Boa noite a todos. Eu sempre espero os documentos, porque no Inter a gente... O que se fala não escreve, né? Então a gente... Eu tenho muito cuidado. Mas tá escrito nos documentos que o Anselmo, quando veio, o Inter pagou 600 mil de comissão. Isso tá escrito. Isso tá escrito. É uma das maiores comissões que alguém já recebeu no futebol brasileiro. E quanto o Anselmo foi vendido? Anselmo foi vendido para o Inter, sobra 2 milhões. Na verdade o Inter tem uma pequena participação, uma participação mais diminuta no Anselmo, né? Mas ganhou dinheiro. Picoteado. O Inter no Anselmo, salvo engano, tinha 70% e Joinville 30%. E o Inter abriu mão de 10% para ceder para o Sport. Isso. Para agradar todo mundo, porque tem o negócio do Richelli que... Estava envolvido, mas não está mais. Mas normalmente, quando se faz o contrato, tu empresta um jogador para uma equipe até o final do ano e existe a possibilidade de, a qualquer momento, se tu vender esse jogador, o clube tem que te liberar. Mas aí ele ganha normalmente um percentual. Ganha 10%, 20% no máximo. Mas isso aí faz parte da negociação que quase todos os clubes fazem. Quer dizer, o Sport deve ter ganhado um percentual sobre o jogador, e como o São Paulo deve ter ganhado um percentual sobre a venda do Valdívia. A cláusula de vitrine, eles chamam uma cláusula, isso aí é normal, quase toda a equipe faz, porque tu não vai pegar um jogador emprestado, para qualquer momento ele ter que sair e tu não ganhar nada, sim, né? Sim. Mas normalmente pega sem ganhar nada, porque não tá se pagando nada por empréstimo, né? Não, mas tá, porque envolve dinheiro, mas o futebol é interessante, definitivamente, né? Jogador, como tu mesmo disseste, vem por 600 mil, tem que sair do Inter para o Sport para ser vendido, para o Inter recuperar um dinheiro. É interessante isso. Na verdade, exatamente, é muito interessante. E principalmente porque nós temos negócios da China, né? No caso do Damião... E da Arábia agora. Mas no caso do Damião, que foi vendido para a Doyen Sports, que, para quem não sabe, é um fundo... sediado em Malta, que trata com, entre outras coisas, sites de aposta. O Damião foi vendido para a Doyen Sports lá em 2014, se eu não me engano. Né? Foi o melhor 2013. Negócio da história do Inter. Damião conseguiram vender... Talvez só, não só melhor do que o César Prates para o Real Madrid, mas de resto... O que acontece nessa negociação que eles tinham muito interesse era no outro jogador.
que era o Lucas Lima. Que foi de graça, né? Que foi junto, tu entende? Isso. Então, eles apostavam muito nesse jogador. Então, queriam recuperar isso aí, mas aí acabaram... Esses negócios, eu não gosto. Eu falei hoje, um torcedor veio me abordar na rede social a respeito dos números e tudo mais, e eu digo sempre, não tem almoço de graça, né? Agora, então, não, as coisas não ocorrem assim de bom grado alguém vai lá e vai te pagar um valor fora do mercado. Só para terminar o raciocínio, o que está se comentando é que com a regra do fair play, como esses investimentos do Oriente Médio e outros países são muito fortes, Premier League e os campeonatos espanhol e tudo mais, os clubes nunca estiveram tão ricos. Os clubes não têm jogador para absorver a quantidade de dinheiro que flutua na Europa, principalmente dos... E que migra, né? Isso. Uma época era Europa, depois foi a China, a Arábia voltou agora. É uma migração de dinheiro e de região que, quando começar a tocar nos calos dos grandes clubes e, por consequência, tocar na FIFA, começam a mudar e aí criam-se coisas como fair play. Isso. Econômico, né? Mas dinheiro sempre vai ter em algum lugar, alguém vai aparecer e vai fazer um negócio. Acho que vai ficar bom para o Inter, no caso. Porque eles estão pegando muitos jogadores do Brasil nesse momento, talvez uma questão de parcerias com empresários e tudo mais. Estão pegando muitos jogadores do Brasil, dos grandes times, dos times que estão pontuando. Jogadores jovens. Isso. Né? Jogadores que são promessas. Isso vai nivelar o nosso campeonato por baixo e o Inter vai ter mais. Mas na Europa funciona o fair play. Funciona. A prova é que o Barcelona não contratou... Pô, ficou um ano, Não contratou o Arthur... Por causa do fair play financeiro, porque eles já não tinham receita suficiente. Tá, mas aí o PSG quis contratar todo mundo que contratou. O PSG também não contratou, o Mbappé não contratou, ele está com um empréstimo. Vai ser oficializada a compra agora a partir do meio do ano. Então tu empresta o jogador com determinado valor e a partir do meio do ano tu vai efetivar a compra. Não, mas a diferença tem mais uma diferença do PSG e do Barcelona, que é a questão do número de cotas de estrangeiro, que o Barcelona não tinha tanto quanto o PSG tinha. Então isso mudou um pouco. Não, mas o Mbappé é jogador francês, não tem problema, né? No caso do Arthur. Falando do PSG, dos outros estrangeiros. O Arthur era... É que não é comunitário, né? Exatamente. Ele não é comunitário. Uma questão de passaporte. Isso, o Sacha é comunitário. E tem um outro detalhe nessa questão das negociações. Vocês falaram, os árabes estão vindo aqui e estão levando muitos jogadores jovens e de clubes grandes do Brasil. É que hoje a nossa moeda está mais desvalorizada. Né? Hoje, favorável. Quando a gente fala em 13 milhões, não é a mesma coisa que 13 milhões há um ano atrás. Não é. Realmente. Eu vou dar um exemplo. Eu controlo... Finanças, 13 milhões não estão valendo a mesma coisa. 13 milhões não vale a mesma coisa. Mudou a tua balança. Eu controlo muito a cotação do dólar e do euro pelas viagens que eu fiz, até por óbvio. Eu fiz compras naquela época. Ah, não. Pensei que tu guardava dólar e euro. Não, esse investimento eu não faço ainda. Não, tá bom. Mas aqui, em 2014, se pagava 3,20 no euro numa casa de câmbio. Em 2017, se pagava 3,80 no euro numa casa de câmbio. Hoje, por menos de 4,60, tu não leva um euro sequer. Multiplica isso por 3 milhões, dá uma diferença. A gente olha em reais, nossa, mas que valor absurdo. Vou pegar um exemplo bem claro. O Rodrigo com Y do Santos está sendo vendido exatamente... Isso vai ser votado pelo Conselho Deliberativo. Eles estão negociando. Mas supostamente vai. Eles estão negociando. A informação lá do Marca da Espanha é de que já está tudo arreglado, está tudo certinho. Então, ele sai do Brasil para o Real Madrid exatamente pelo mesmo valor que o Vinícius Júnior. 45 milhões de euros. Só que o Vinícius Júnior, quando foi fechada a venda, isso representava 150 milhões de reais. Agora representa mais de 200. Eu te pergunto o seguinte, qual é o percentual que tem o Santos? Porque o Santos, a gente estava falando aqui na compra do Damião, que acabou indo para lá, do próprio Lucas Lima. Agora, o Santos sempre tem problema. O problema do Neymar está na justiça até hoje. O Zeca, que está no Internacional, também Já definiram qual é o valor da venda do Neymar? O Zeca teve problema com o clube. Né? Eles tiveram que fazer uma negociação. O Lucas Lima acabou saindo praticamente de graça. Então, tu vê que o Santos tem os jogadores importantes. Toda hora tem tido problema. Mas eu acho que tem uma outra variável. Eu acho que o futebol brasileiro está reconquistando, talvez o fenômeno Neymar tenha ajudado um pouco nisso.
Porque se nós estamos falando nisso para a moeda brasileira, imagina o peso, né? Imagina a desvalorização ainda maior ainda da Argentina e Uruguai, que sempre colocou muito jogador jovem na Europa, sempre teve mas muito. Mas o tambor deles batia mais forte. Mas hoje, o Martínez foi vendido por mais de 30 milhões, isso, né? Isso, isso. Eles batem na média, no cômputo geral, isso que tu tá falando, teria eu acho que mais em relação ao Uruguai, tá? Em relação à Argentina, o tambor deles sempre bateu muito forte, mais forte na média. Eles venderam jogadores de classe média mais caro do que nós. Um pouco até do estilo do jogador. Isso, bom, que é mais comprometido taticamente. Se nós fizermos um levantamento, Adalberto Aquino, não tanto. Se nós fizermos um levantamento, a quantidade de brasileiros de clubes médios ou grandes, não aqueles de clube pequeno que ninguém nem sabe, 17, ou que 18 vão com anos. 17, 14, 15 anos, porque acontece isso também. O fair play da FIFA lá e da UEFA diz que não, mas acontece. Um caso, é mais raro acontecer um caso de um argentino retornar, porque não se adaptou em 6 meses. Sem dúvida. Do que um caso do Wallace, que está quase fechando com o Flamengo, já há 2 janelas. Sem dúvida. Porque está querendo voltar. Ou o caso do Pedro Rocha, que já se especula um retorno. Isso é mais raro de acontecer. Esse é o problema que acontece, mas acontece com jogadores em todos os níveis, né? O Rodrigo Fabri foi para o Real Madrid e voltou. O Giovani foi para o Real Madrid e voltou. Se fala do Maradona, que foi o melhor jogador do mundo, mas não jogou no Barcelona. Entende? O Barcelona praticamente se viu livre do Maradona. Não, e permaneceu na Europa. Ele foi para o Nápoles, mas é o que eu quero te dizer que tem jogar. O próprio D'Alessandro rodou em 2 ou 3 clubes lá e acabou retornando. Mas então, roda em 2 ou 3 lá, que não é a diferença. O brasileiro volta. Eu quero chegar em outra conclusão. Eu quero chegar na conclusão que depende muito do poder do clube. Tu entende? O Grêmio era um time que vendia jogadores por 5, 6 milhões de dólares ou de euros, né? A partir do momento que o Grêmio passou a ser uma equipe vencedora, o Grêmio rejeitou proposta de 24. O Grêmio não vendeu o Luan por 24 milhões porque o jogador não quis ir para a Rússia. Mas aí o Grêmio foi porque o jogador não quis ir. Mas tinha a possibilidade de vender, eu estou dizendo. Não, mas eu acho que é uma soma de tudo. O Grêmio está vendendo o Arthur por 30 milhões de euros, quer dizer. Eu acho então, que hoje então se mudou valoriza. O padrão também em função da tua. O Grêmio teve proposta agora boa pelo Everton, o Grêmio não quis nem conversa. Não, mas eu acho que muda. Mas eu acho que muda. Não, o valor do dinheiro mudou. Uma proposta de 12 a 15 milhões é uma proposta boa. Mas, o Grêmio está pensando em vender pelo dobro. Nós tínhamos jogadores parecidos com o Everton há 2, 3, 4 anos e o valor não era desse patamar. Eu acho que tem a questão do jogador brasileiro que está se valorizando. Porque nós estamos falando do argentino em comparação com o brasileiro. O mercado do leste europeu, o jogador está extremamente barato. Hoje, os jogadores brasileiros estão indo na condição que estão, porque o valor do dinheiro diminuiu e porque os jogadores hoje estão mais qualificados. E eu concordo contigo, Maurício, hoje só vem um clube aqui oferecer 40, 50, 30 milhões, não importa, de dólar ou euro, porque começam a dar resultados os jogadores. Esses jogadores... E um pouco por aposta, em alguns casos. Mas o Vinícius Júnior foi uma aposta pura. Mesmo com aposta, com tu não vai apostar num jogador que tem uma tendência a voltar. É isso que eu quero dizer. Hoje o jogador brasileiro está voltando a buscar o mercado europeu e ser respeitado por isso. E aí não tem jeito, cara. O que o Neymar está fazendo é ajudando a abrir portas, sim. É uma situação que aconteceu com os argentinos e agora está acontecendo com os brasileiros. É que eu até te entendo o que tu quer falar, porque nós tivemos um hiato Eduardo ali. Fritz. Nós tivemos um hiato ali depois da geração que foi campeã de 2002. Então nós tínhamos destaque todo ano. Nós tínhamos o Kaká, melhor do mundo, isso. Depois Rivaldo, depois nós tínhamos Ronaldo. E acabou. E aí deu. Aí nós não tivemos. O Adriano Imperador? Exato. Ronaldinho. O Ronaldinho, desculpa. Não, mas o Adriano. Né? E daqui a pouquinho, na Itália, nós tivemos ali em 2005, 2006. Os últimos 10 anos. Bom. Parou, nós tivemos um hiato, né? Mas há mais de 10 anos atrás. Mas aí tu tem que ver também é a produção dos jogadores. Não, e aí... O Grêmio está surgindo aí o Arthur e surgiu o Luan.
No Santos surgiu o Rodrigo. Mas nenhum deles tem mais de um ano. O Paquetá surgiu agora e já tem propostas altíssimas por ele. O Vinícius Júnior foi um destaque no Sul-Americano Sub-17. Mas sempre tivemos destaque no Sub-17. Não, mas não desse nível. O Arthur, eu sou gremista. O Arthur, há 2 anos atrás, não era titular do Grêmio. E hoje é uma das maiores vendas. No ano passado, no início do ano não passado, era, você falava não era titular. E os caras estão investindo no valor. Mas aí é a conquista, valor, cara. Aí há 10 anos atrás, depois do fenômeno Kaká, e é isso que eu quero dizer, e concordo com a tua fala, ninguém investia 20 ou 30 milhões, longe disso. Era 5, no máximo 10 milhões, para um jogador que já tinha que ser 3 ou 4 anos titular e já tinha que ter passado pela seleção sub 17, sub 20, senão não tinha proposta. Pra gente ter uma ideia, que nós vendemos atacantes importantes em 2009, por exemplo, o Nilmar saiu por uma quantia muito inferior ao que se pratica hoje, se eu não me engano, na época 10 milhões de euros, eu acho. Não sei se tanto, né? O Sobis saiu também por uma questão próxima. O Pato saiu bem vendido. O Pato 17, né? O Pato 17. Eles pagaram a multa. Pagaram a multa. Eles vieram aqui e pagaram a multa. Mas o Fred foi bem vendido. Foi vendido, acho, por 15 milhões. Sempre se vendeu jogador brasileiro. O que ele está falando é que agora voltou com o Neymar, nós voltamos a figurar entre os top mundiais. E eu acho que isso faz a diferença, concordo com ele, no termo da valorização média geral. Não, se tu pegar esses meninos todos que estão na seleção, Roberto Diego, Tites, Fred, Tyson, e tu pode botar mais, são pessoas que já estão há 4, 5, 6 anos na Europa, alguns menos, claro, mas eu digo assim, já tem uma carreira de 2, 3 anos. Estabilizada, e que, né, quando saíram, não valiam 20% do que valem hoje. Não, mas o Inter vai ganhar mais com o Alisson agora, com o mecanismo de solidariedade, do que na venda. Se tu analisar o trabalho que o Lucchesco fez no Shakhtar, que ele levou para lá o Fernandinho, levou para lá o Jadson. O Fernandinho, o Jadson, o Douglas Costa. Aliás, dava para fazer por onde anda você com o Bernardo. São esses jogadores. Eu vi uma relação que só de jogadores brasileiros, que ele gastou 40 milhões para contratar, vendeu por 140. Entende? Então isso aí também ajuda a confirmar os jogadores que vão para lá. O Portugal fazia muito isso também. Se tu tem dinheiro, tu não começa a ver que isso é um bom negócio? Óbvio que sim. Então tu tá levando jogador brasileiro que estão ficando e estão dando resultado. E isso é o que nós nos referíamos antes deste último fenômeno de casualmente, né, Messi e Cristiano Ronaldo como melhores do mundo, que o Brasil não figurava mais. Sei lá qual foi o último brasileiro bem vendido. Talvez o... Kaká foi vendido por 8 milhões de euros. Pois é. Foi o último melhor do mundo antes dessa fora geração. De Cristiano e Messi. Exatamente. Vocês estavam falando no início do programa, Eduardo Fritch, conselheiro do Internacional, mais conhecido como Sopa de Granada, Adalberto Aquino, conselheiro do Grêmio, profundo entendedor de futebol, e o Roberto Tite, secretário de esportes aqui de Canoas, sobre o mundo do futebol e como muitas coisas acontecem no mundo do futebol. Eu vou ler um trecho de uma matéria da ESPN, e depois eu vou ler um trecho de uma matéria do Jamil Chad, que mostra muito o que acontece nesses bastidores do futebol. Matéria da ESPN, que foi produzida pela agência F e foi postada hoje por volta da 1 da tarde. O árbitro queniano Aden Marwa Hanj, que apitaria a Copa do Mundo na Rússia, foi gravado em um vídeo aceitando uma propina de $600. Fato que gerou uma onda de indignação no Quênia e obrigou o juiz a desistir de participar do torneio. Marwa, que foi suplente na edição de 2014 da Copa do Mundo no Brasil, seria um dos 10 árbitros africanos na Copa, até aparecer aceitando a quantia no filme Number 12, número 12 em inglês, que fala sobre a corrupção no futebol africano e que motivou o governo de Gana a dissolver a Federação de Futebol do país. Nas imagens desse documentário, que foram divulgadas pela BBC, o árbitro aparece vestido com roupas oficiais da confederação e recebendo o dinheiro das mãos de um jornalista anônimo para supostamente influenciar no resultado de uma partida internacional. No ato, Marwa diz: "Obrigado pelo presente." Esse um lado de coisas escusas que já aconteceram no futebol brasileiro, 2005, todo mundo lembra o rolo que aconteceu aqui e tudo mais. E hoje foi publicada uma matéria pelo Jamil Chad,
logo pela manhã. Eu vou buscar aqui os detalhes no Twitter dele. Que, ele fala que a nossa... Plim Plim foi a gente... Não, ele, é uma rede de TV, né? Ele citou que seria o... O Jamil Chad publicou uma matéria com base em declarações do Blatter em um livro que foi publicado pelo Blatter. A tradução do nome do livro é Minhas Verdades. É a versão dele de fatos que aconteceram na FIFA. E o Blatter disse no seu livro, escreveu, está publicado, quem quiser pode ler, que dinheiro desviado de, entre aspas, televisão brasileira alimentou corrupção na FIFA, criou uma caixa preta que era o desvio de verbas. Ele não citou o Blatter, a emissora de TV. Só tem obviamente uma. Que só o tem que, sim, só tem uma que o Estadão, né? Que o Estadão questionou a TV Globo sobre isso. E o Jamil Chad publicou, o Estadão publicou a versão da Globo, dizendo, olha, nós não pagamos propina. O que acontece é que o caso que o Blatter está falando, e é por isso que é interessante a gente trazer toda a história. O caso que o Blatter fala no livro que o Jamil Chad coloca na matéria é a ISL era corrupta. Nenhuma novidade para nenhum, especialmente dos gremistas que acompanharam o que aconteceu no caso ISL. Todo mundo lembra do caso ISL, assim como lembram da máfia do apito, lembram do caso ISL. O que a emissora defende é, nós pagávamos de maneira lícita pelos direitos de transmissão. O que é possível. A ISL vendia os direitos da Copa do Mundo, 2002 e 2006. Foram os direitos vendidos pela ISL. E aí eles dizem, olha, nós pagamos de maneira lícita. O que eles fizeram com o dinheiro depois, o problema não é nosso. Mas são coisas que acontecem no mundo do futebol. Não eram para acontecer, mas... Não deveriam. Enfim, no caso do Brasil aqui, que eu falo de... Falei, inclusive, na época que nós assinamos com as TVs, né? Eu achei muito antecipada, para contextualizar aqui, nós assinamos em 2016 um contrato vendendo todas as nossas mídias até 2024. Mídias que poderiam vir a ser criadas, inclusive. É um fato tão absurdo que se na época tu perguntasse pro Bill Gates, olha, como é que vai ser a transmissão esportiva em 2024? Olha, não faço ideia. E aí algum gênio do Internacional foi lá e assinou um contrato até 2024. Não só do Inter, né? Do Inter de todos. É que eu só posso falar do Inter. Mas normalmente os contratos de televisão, eles são feitos com bastante antecedência. Aqui, né? Agora em 2000. Normalmente onde? Em 2000, no Brasil? Ah, no Brasil. Em 2016, aqui. Mas aí ou tu assina ou tu fica fora. 2016 foram assinados contratos que vão passar a vigorar a partir de 2019. Isto, tu entende? Isto, exatamente. 2019. Uma antecedência. Quer dizer, nós estamos com o contrato antigo ainda. Para te ter uma ideia, o presidente Paulo Odone foi presidente do Grêmio em 2012. Foi lá que foi assinado o último contrato, que é o que está em vigor hoje. Para vocês terem uma ideia, no campeonato alemão, a Liga Alemã, porque são duas coisas diferentes, Federação Alemã, que não se envolve no campeonato. Não é a CBF lá. Isso, não é a CBF lá, é a Bundesliga, que é a Liga dos Clubes Alemães. E esses caras, eles assinaram em dezembro último. O contrato que começou a vigorar em dezembro, eles assinaram um contrato que vigoraria ali, dali a 20 dias, vencendo em 24 meses. O contrato da Liga dos Campeões foi assinado também a semana passada. Isso. Com a Amazon agora. O streaming foi assinado separado. O streaming, a Amazon comprou 10 jogos da Premier League. Isso, da Premier League. Desculpa, pra gente... A Liga dos Campeões, TV brasileira ainda não definiu. Isso só vai acontecer o dia que nós tivermos a Liga dos Clubes Brasileiros. E teremos algum dia? Não teremos. Eu acho que é questão de tempo, quer dizer, nós vamos evoluir, como a política no Brasil tem que evoluir, e um dia vai ter que sair essa liga, tu entende? Porque os clubes vão ter que se organizar. Algumas coisas que a gente via que funcionavam de uma maneira e de repente as coisas acabou com o Clube dos 13, uma das coisas que a gente ouvia no Grêmio, que o próprio Grêmio foi o que ajudou a que o Grêmio, por exemplo, uma conversa de dentro do Grêmio. Tu tem que lembrar antes, porque antes tem a Liga Sul-Minas antes,
que tenta estabelecer uma liga e depois a Liga do Nordeste continuou. Mas quem que acabou com a liga? Bom, o Fábio Koff e o Fernando Carvalho. É, mas exatamente. Os dois implodiram. Mas exatamente, por exemplo. E uma coisa que se falava, que os melhores contratos eram feitos através do Clube dos 13, o Grêmio fez o maior contrato da sua história agora sem sozinho. Sozinho. Então, mas isso foi bom? Não foi. Além de ser bom, o contrato que tem a partir de 2019 mudou o modelo. A partir de 2019, 40% do valor vai ser dividido para todos os clubes. 30% vai ser pela classificação e 30% pela audiência. A partir de 2019, o modelo mudou. Tu estás perguntando para dois dirigentes, né? Embora são críticos e inteligentes, mas eu que não sou do futebol... Me pergunta de novo, vai ter um dia? Vai ter um dia ali? Não vai ter. Claro que não vai ter. Não vai ter. Enquanto os clubes estiverem tendo essa mentalidade de torcedor dirigindo, de cada um é melhor que o outro, cada um puxa para o seu lado, enquanto tiver, não estão na cadeia lá em Nova York, não sei mais aonde, os dirigentes da Confederação, por conta do modelo de televisão, e a televisão é quase exclusiva no Brasil, por conta de alguns estarem na cadeia hoje, ou seja, é uma roda viva tão grande que se não começar de cima ou de baixo, o ex-presidente da CBF está preso. Alguma coisa... Eu sou mais otimista. Eu acho que alguma hora isso aí vai ter mas que modificar. Mas o Del Nero já foi banido pela FIFA e no Brasil está livre, né? Mas não pode viajar. Ele não pode viajar, mas aqui no Brasil para ele está tudo certo. Ele não tem o japonês da Federal 6 da manhã batendo na porta. Certamente ele come bem no final de semana. Para a gente complementar esse assunto dos direitos de TV, para quem analisou, leu alguma vez o contrato, os contratos, né, é muito engraçado que as TVs, elas pagam a dupla Grenal. Eu falo, aí dá para falar também o Grêmio, né? E times da mesma classe e tudo mais. Elas pagam para esconder esses times. Elas não pagam para transmitir. Porque em rede nacional, fora contra Corinthians e Flamengo, é um jogo para cada um. Dos 38 jogos que cada um disputa, nós temos um jogo em rede nacional. Nos 12 primeiros no jogos... No Sport TV, se eu não me engano, tu me corrija, porque tu é o cara da mídia, mas daqui a pouquinho alguém te sopra, que eu sei que tu não sabe tudo. O doutor Google sabe muito também. Produção. Mas são 6 da Sport TV, se eu não me engano, por ano, da TV de não, é mais, a cabo. É mais. É um pouco mais. Grêmio Inter na TV fechada tem uma transmissão um pouco maior. Pro Brasil inteiro ou regional? Pro Brasil. Até porque eles não estão transmitindo mais regional o Sport TV. É só Brasil inteiro ou nada. Mas... No caso do Campeonato Brasileiro, Grêmio e Inter, nas 12 primeiras rodadas, porque a tabela já foi divulgada com 12 jogos, salvo engano, Grêmio e Inter tinham 6 jogos com transmissão de TV aberta. Nem todos são para rede, por exemplo. Não, é que tem que ser para... O que eu falo é para rede, é para o Brasil inteiro. Não, minha marca é para o Brasil. Não, é que assim... Jogo de Grêmio e Inter para chegar no Nordeste ou tem que ter Carioca. Tem que ter Carioca. Jogo de Grêmio e Inter para chegar no Norte tem que ter Paulista. Mas aí é questão de audiência, tu entende? Tu não vai querer passar o jogo a nível... O importante para nós é que os jogos do Grêmio Internacional venham para cá os domingos às 4 da tarde. É importante que venham para cá ou é melhor que não venham para vender pay-per-view que cai mais no bolso do clube? Mas aí é outro horário. O filho do Grêmio, nos últimos anos, era uma das que mais comprava pay-per-view no Brasil, incluindo as torcidas de Corinthians e Flamengo. O Flamengo é um dos óbvio. Que menos comprava. Jogar num horário que absurdo para comprar televisão. Sobre as TVs, eu acho que o nosso modelo, no caso da Premier League, não premia isso que tu fala. Por exemplo, jogo nacional e internacional, Everton e Portsmouth, Everton e Southampton, não sei. Então não tem uma questão de, obviamente vai ser Manchester, obviamente vai ser não sei o quê. A grande questão é que lá a gente é diferente, tem... né? Porque lá as TVs compram um pacote de número de jogos a transmitir. Isso, não, mas maravilha. A grande questão é que a gente assina os contratos, e onde eu quero chegar, independente daquilo, da lógica que seja inteligível, é que nós assinamos os contratos nos submetendo, por conta daquilo que foi feito lá atrás,
cada vez mais a coisas que nos escondem, que escondem as marcas, que desvalorizam o produto. O futebol brasileiro é extremamente desvalorizado. Nós somos a 10. Olha, hoje em geração de valor estava em 8º, né? A 8ª liga em geração de valor. Então, sabe, isso... Eu vou te ajudar nessa história de assinar contrato, às vezes até sem ler muito bem o contrato. A Gazeta do Povo, e eu faço sempre questão de citar as fontes quando são casos que precisam e merecem que sejam citadas as fontes, quando não é uma informação de domínio público. Gazeta do Povo, há cerca de 30 ou 40 dias, publicou uma matéria dizendo mais ou menos o seguinte, eu vou puxar de cabeça. Alguns clubes que assinaram com a Turner, com o Esporte Interativo, foram reler o contrato. Ah, Roberto Tites, tu não estava aqui na época, mas tu vai dar uma lida no contrato aqui, porque tu agora é do departamento jurídico do clube. E eles perceberam que, diferente do que foi aprovado nos conselhos deliberativos dos clubes que fecharam com a Turner, o que estava no contrato era que as luvas seriam descontadas do valor final pago pela Turner. Sim, não mas, era, mas foi não o que... era aquela história como venderam para muitos conselhos de que luvas são luvas. Não é adiantamento. Não tem adiantamento, depois tem uma verba inteira. Os clubes... Segundo a matéria da Gazeta do Povo, na negociação boca a boca, quando eu estou negociando com o Aquino, que está representando a empresa, disse para o Maurício Freitas, que está representando o clube X ou Y, que seria de uma forma. Na hora de botar no papel, saiu de outra e ninguém viu. Não, mas isso foi falado no conselho, foi falado por mim, que na verdade inscreveram-se para ler o contrato, eu me lembro até do número, são 343 conselheiros, inscreveram-se para ler o contrato, porque tinha quase um sistema de segurança, né? Quase que um Fort Knox, assim, para ler o tal do contrato. Foram 22. Eu sou um dos 22. Então, na época, a gente leu o contrato e esse detalhe não foi omitido lá dentro. Sim, no contrato está escrito. Está escrito lá. Tá tudo que tinha. Aí os clubes chegaram, há cerca de 30 ou 40 dias, chegaram lá. Ô, dona Turner, a gente achou um erro aqui no contrato. A senhora disse que eram luvas, mas que não era adiantamento. A gente vendeu essa ideia e aqui diz que é adiantamento. Não, mas, e aí eu não sei como é que foi a história, porque não evoluiu houve muito. Luvas, foi muito engraçada a história também, para mim, engraçado, seria cômico se não fosse trágico. Eu pedi, né, na época da assinatura com a Globo, eu fiz fiz de tudo, fizemos de tudo, entramos na justiça tentando impedir a assinatura e tudo mais, do contrato na época. E foi muito triste, né? Primeiro engraçado, porque tu ri da situação. Foi depositado 47 milhões referente a luvas na época. Se eu não me engano, esse era o número. E aí foi depositado e eu perguntei, olha, pelo amor de Deus, onde é que está esse contrato que eu quero ler? Foi depositado um valor para o clube. Tá me dizendo o vice de... na época era acho que o Afatato, olha, já foi depositado e nós já... comprometemos o valor em alguma coisa que eu também não me lembro que pagamento que eles fizeram. Eu digo, mas pelo amor de Deus, cadê o contrato? Não, não existe contrato. Aceite. Tem um aceite e tal. Cara, depositaram 47 milhões com aceite. Eu fico... Sabe? É a gente fica pensando... E não me surpreende que os departamentos jurídicos de muitos clubes não tenham se dado conta. Não, eu não sei se já são. Daqui a pouco se deram conta e o dirigente ignorou. Até pouco tempo atrás as folhas dos contratos do Internacional não eram numeradas. Sabe? Alguns contratos não apresentavam, segundo algumas auditorias e tal, alguns contratos não apresentavam data também. Sabe? A gente vai indo... São detalhes, não precisa. Não, é que a gente fica pensando... Porque data no contrato, é que a gente fica pensando, quando eu vou falar, e aí as pessoas da situação, porque hoje no Internacional reflete a situação da urna. Não foi roubado, eles não conseguiram isso de forma... Não foi um golpe, Não, eles conseguiram na urna, o sócio escolheu assim. Tem 95% do conselho que é 90%. Que é a situação. E quando... um exemplo que eu dei que... Pô, 343, só 22 leram o contrato, né? Se inscreveram para ler. A gente vê que mais ou menos essa é a porcentagem de que se interessam, né? Então, quando a gente vai discutir aquela massa... Mas tu fala alguma coisa no conselho e aquela massa tá contra ti... Bom, eu já sei que eu tenho que cuidar dali...
10%. É os 10% que sabem do que eu estou falando. E se estão contra, eu tenho que ouvir a ideia deles, porque para saber. Mas, de resto, é 90% que não sabe o que está fazendo. O que acontece é que o conselheiro, na grande maioria, ele não tem uma postura de conselheiro, entende? Ele tem muito... conselheiro que só quer ter a carteirinha de estacionamento. Eu não entro nessa história de querer só ter a carteirinha. Eles não têm uma postura de conselheiro para ver os interesses do clube, tu entende? Eles vão muito pelo resultado. Tu falou aí 90%, falou aí 90%, mas o Vitório Pífero foi eleito com 90% e 72, 72, se eu não me engano, 72. O Marcelo Medeiros teve 90 e poucos. Não, é, 94. Mas foi uma... Não, a maioria que o Medeiros tem hoje é mais maioria do que a do Pífero, que já era uma maioria esmagadora. Exato. O que o Pífero quis, ele fez. Então, o que aconteceu? Mas o povo do clube foi eleito como oposição, o I9 é oposição, como é que eles têm essa maioria? O povo do clube é situação, né? O povo do clube é situação. Como assim? Eu tô trabalhando com informações oficiais. Não, eles foi o que eu falei lá em dezembro, tem um tweet meu até, que eles iam destruindo as coisas, o que eles podiam ali, porque eles atuam mal, né? Então, eles foram destruindo as coisas até abril, porque daí, por questões eleitorais, eles pulam fora e usam aquela máxima maquiavélica famosa, dividir para conquistar, né? Então, a gente faz de conta que não tem nada a ver com isso que está acontecendo e, olha, estamos aqui contra tudo isso que está aí. Essa é a máxima. Mas vamos para o campo, né? Vamos para o campo. Deixa eu ler alguns recados aqui dos nossos telespectadores sobre esse assunto, depois a gente vai passar para o campo. E depois eu quero que o Adalberto... Não, mas eu quero continuar no assunto juiz. Tá. Então eu vou ler algumas mensagens dos telespectadores e o Aquino vai voltar nesse assunto. O Beto de Novo Hamburgo, chamado pelo Marco Antônio Souza aqui de Beto de Tal, mandou a seguinte mensagem. Boa noite, guri. Quero parabenizar o Aquino, pois ele sabe muito, tanto de futebol quanto do contrato Grêmio OAS. O Beto é o maior defensor... Beto Bedin, que ele mandou o nome completo aí? Mandou. Não mandou. Ele bota, a alcunha dele no programa é Beto de Novo. É, mas o nome dele é Beto Bedin. E outra. Tá entregando ele, só entrega o endereço. São amigos. Outro dia. Não, matéria paga, então. Matéria paga, é. Informe publicidade. Encontrei ele casualmente na arena um dia. Ele veio e se apresentou pra mim. Eu sou o Beto Bedin, sou torcedor de Novo Hamburgo. O REC encontrou ele no velório do ex-presidente Fábio Koff. Então não existe o Beto. O que eu quero te dizer é o seguinte: que o Beto é uma pessoa que ele tem muitos dados, inclusive do Internacional, não sei como ele tem muitos contratos, e é uma pessoa que tem uma mesma linha de pensamento. Será que os contratos dele são numerados? Ele tem uma mesma linha de pensamento que eu tenho quanto ao negócio da Arena, né? Tem outras pessoas que têm uma visão diferente, que eu respeito, eu não vou entrar nessa discussão. Mas o que eu quero entrar agora é no jogo Grêmio-Palmeiras, que é uma coisa que eu muito pouco ouvi falar. O Grêmio perdeu, não foi... Uma arbitragem lamentável. Lamentável. Continuam essas arbitragens que não beneficiam quem joga futebol. É inadmissível um jogador como o Luan sofrer 11 faltas numa partida. Eu não vejo ninguém da imprensa falando isso. Ninguém. Todo mundo fica como se nada tivesse acontecido. O jogador foi caçado dentro do campo. Foi caçado. O Messi, se sofre 3 faltas, é cartão amarelo, bota o cara na rua. Mas a diferença mesmo é que o Messi sofre 3 faltas e não cai no chão, por isso que não é falta. Não, se mas... ele começar a cair, tem que vai cair, a 15. Tem que cair. Não, aí já, essa tua mentalidade aí é que tem a própria imprensa também, que eu critico isso aí, porque as pessoas não falam. Então, o tipo mas de arbitragem... Mas o brasileiro dá uma valorizada na falta. Os árbitros têm os mesmos critérios de falta? Não tem. Então, não tem. Sou eu que penso o assim. O mesmo árbitro. Quem não pensa tem. É o futebol brasileiro. Não tem, mas isso aí está errado. Tem que mudar. Sim, mas tem que mudar tudo no futebol. Tem que mudar. Qual é a dúvida? Tem que mudar. Tem que mudar para começar o jogador de futebol, como deu o exemplo no próximo jogo do próprio Dudu, naquela hora que se jogou lá. E eu disse aqui na última vez que visitei aqui, é a falta de ética no futebol faz com que os árbitros tenham que tomar cultura. E aí a gente vai contra os árbitros, porque os árbitros têm que tomar um tipo de postura até defensiva para eles na profissão deles. Jogador do futebol, os 22, durante 90 minutos... Tentam ludibriar. Tentam o tempo inteiro enganar o árbitro. Mas o que eu quero te dizer... E aí, quando o árbitro tem um tipo de postura, como, por exemplo, solta mais o jogo, e aí tem batida, ou segura mais o jogo, até para não perder o pulso, como gostam de dizer os comentaristas, muda a forma de jogar. Mas então o problema não sou eu e o Luan.
Se o futebol brasileiro, que é arbitrado por aquelas pessoas que são oficializados pela confederação... Mas está errado esse tipo de arbitragem. Bom, então nós temos que mudar tudo no futebol. Nós temos que mudar tudo no futebol. Tu tem que beneficiar. O Messi joga na Europa e tem a característica de quem joga na Europa com árbitro europeu. Mas acontece que os jogadores aqui nós evoluímos, nosso futebol evoluiu, a troca de passes aumentou 3 vezes depois da Copa do Mundo. Todas as equipes estão jogando mais futebol. Isso em função do quê? Tu ter um bom gramado. Tu consegue jogar mais que antes, a dificuldade que tinha era em função. O gramado atrasava. Então, hoje, quando não tem um bom gramado, a reclamação do Renato é válida. Então, mas o Grêmio troca passes mesmo com o gramado ruim. Eu sei, mas eu quero te dizer que várias coisas modificaram. Agora tem que modificar a arbitragem. Nós fizemos um tipo de arbitragem do Voadem lá no jogo Grêmio Brasil de Pelotas que foi perfeita. No primeiro lance que o Jael deu uma encostada no cara, ele deu o cartão amarelo. O primeiro lance que o jogador... Então, eles têm que modificar os critérios de arbitragem, têm que beneficiar o jogador. É isso que eu estou reclamando. Não estou reclamando do resultado, que isso aí não beneficiou o Palmeiras. Prejudicou o espetáculo. Tá? E esse tipo de jogada que tu diz, que o Dudu se joga, nesses lances aí, eles vão lá e dão um cartão amarelo. Agora, o pontapé que ele deu no jogador, o jogador levou um pontapé no tornozelo por trás... Uma falta para cartão, aí eles não dão cartão. Ele se sente enganado, mas o jogador que é agredido não é punido. Eu acho que o Grêmio... O agressor não é punido. Eu acho que o Grêmio tem as suas indignações, assim, analisando para quem viu de sangue doce. Eu vi o seu jogo de sangue doce. Então, eu acho que o Grêmio está com uma dificuldade de penetração que tinha muita facilidade antes dos meias, porque quem chutava mesmo, quem batia, era assim, eram os meias. Os meias faziam a movimentação de tal forma que eles se apresentavam para chutar, para bater. Tanto que Ramiro vinha, o Arthur vinha fazendo gols, o próprio Maicon, enfim... E agora os times estão marcando o Grêmio de forma mais compacta no meio, porque o Grêmio é um time de penetração em diagonais, né? pro meio, e não estão deixando essa movimentação deles entrarem. É. E aí o Grêmio está passando trabalho e aí a culpa é do retrancado, a culpa é do juiz, gramado, a culpa não, é do gramado. Não, vamos, então, eu tô bravateando agora no final, mas... É só para ilustrar para o torcedor, porque me parece, olhando, é que os times descobriram a forma de trancar aquela... O Odair fez escola? Eu acho que sim. Não, até porque não jogou. O Odair fez o tipo de trabalho do Palmeiras. Tu não vai querer analisar o Palmeiras jogou. Não, o Palmeiras eu tô te falando como evitar o Grêmio de jogar. Eu tô te dizendo o seguinte. O Palmeiras achou a solução para ser o melhor time do Brasil. Isso. E não achou mais a solução depois disso. Isso. O que acontece... Porque ele tem que modificar. É que vamos analisar, vamos passar para a Europa, tá? O tipo de marcação que fez o Odair e que fez o discípulo dele, ou ele Micali. É discípulo do Micali, eles fizeram um tipo de marcação que nem o Simeone faz para jogar contra o Barcelona. Eles fazem as duas linhas próximas da área ali, só que o Barcelona... É porque quando o Atlético de Madrid faz isso, ninguém cai de pau. Não, mas o Atlético... Acontece que o Atlético de Madrid tem jogar atacantes que tem uma jogada de escape e consegue ganhar um jogo. O Internacional não conseguiu ter a jogada de escape no Grenal. Nem o Atlético... O Paraná conseguiu ter essa jogada. Mas o tipo de marcação que fez o Palmeiras foi diferente. Ele adiantou a marcação. Esse mesmo tipo de marcação aí, o Rosário já fez contra o Grêmio aqui. Não, mas é que no Inter, o Inter não pode adiantar a marcação aqui. Por questão de sobrevivência. É, mas porque os dois zagueiros, eles não têm recuperação. Mas aí... Se tu adiantar a marcação, o Moledo, o cara botou pro lado, acabou. Complementando a tua análise, que foi correta a respeito do time do Grêmio, o Grêmio tem dificuldades. Por quê? O Grêmio não tem um substituto pro lateral direito, que foi o Edilson. Que era o jogador que fazia isso aí. Além de fazer o cruzamento, ele fazia o chute de média distância. E ele abria espaço. Não, mas o Alisson entrou bem, né? Mas o Alisson é mais pra frente. Ele é mais pra frente, mas entrou bem. O que eu quero te dizer é o seguinte, o Alisson é uma alternativa. Entendi. O Grêmio contratou
O Grêmio, vamos fazer uma análise das contratações do Grêmio. Não é uma crítica aqui para a direção. Se a direção contratou um lateral direito, contratou um atacante de lado e contratou um zagueiro, é porque a direção sabia que precisava contratar esses jogadores. Eu acho que as contratações foram válidas. Mas o lateral direito não deu certo. O lateral direito que o Grêmio contratou é inferior ao terceiro lateral, que hoje está jogando o terceiro. Porque era o Edilson, era o Léo Moura e o terceiro era o Leonardo. É que o Léo Moura não tem mais condições. Não, eu tô te dizendo. Sim. Mas eu estou fazendo análise da contratação. Entendi. Então, o Grêmio contratou um lateral que era para ser titular, ele é o terceiro hoje. Uhum. Então, o Grêmio tem que pensar em contratar um lateral para ser titular. O Grêmio reclamava da zaga. Emprestou um zagueiro, que é o Thierry, e continuou com o Bressan, que muitos reclamavam do Bressan. Aí o Grêmio contratou um zagueiro que é inferior ao Bressan. Porque quem tá Paulo Miranda, porque quem está jogando é o Bressan. Não, mas o Paulo Miranda me surpreendeu negativamente. Porque quando contratado, eu digo... Tu queria no Inter. Mas... Não é querer no Inter, mas achei uma então, questão criativa. Porque ele foi bem quando esteve no Grêmio contratou. O Grêmio contratou... O Grêmio tinha três jogadores que jogavam no lado. Tinha o Pedro Rocha, tinha o Everton e tinha o Fernandinho. O Grêmio, quando jogava, Maurício, contra uma equipe mais fechada, o que fazia o Renato no segundo tempo? Passava o Ramiro muitas vezes. Botava o Alisson e o Ramiro na lateral. Não, tô falando do ano passado. Ah, não, ano passado... Botava o Ramiro para trás e botava o Fernandinho como atacante. Mas Fernandinho ou também. Depois o Everton, porque o Fernandinho já estava em campo. Também. Isso. Mas isso é essa a solução. Mas porque... eu quero te dizer que eu tinha três alternativas. Eu tinha o Fernandinho... Mas é fácil tu contratar jogador? Não é. Não estou te dizendo que é fácil. Mas eu digo assim, eu estou dizendo que o Grêmio contratou o Michael Suell, que não deu certo. Mas contratou. Então, contratou. Contratou o André. Contratou. O que eu quero dizer é o seguinte, eu entendi tua linha de raciocínio. Só que assim, a obrigação do técnico é achar a solução. Seria muito fácil. Olha, não deu o Léo Moura. Tá, então contrata. Então contrata. Daqui a pouco tu vai contratar. Eu acho que a condição não é individual. Eu acho que ele tem um problema. Eu acho que ele tem um problema tático de mecânica que ele não conseguiu. Ele não achou solução. Os jogadores que tem. O Grêmio precisa ter uma peça de outras peças. O Grêmio precisa ter uma peça que venha para o lugar do Michael Suell e que dê resultado. O Grêmio precisa ter uma peça que venha para o lugar do Edilson e que dê resultado. O Grêmio precisa ter uma alternativa de um zagueiro que venha para ser o reserva do Jeromel e do Kahneman e que dê resultado. Mas é contratação de novo. Contrata os quatro jogadores da seleção brasileira, tu resolve. Tu não vai fazer um belíssimo chute do Luan. Um belíssimo chute, fez um golaço lá. Contra o defensor. Porque levou quatro partidas para chutar gol. E aí, de repente, ele chutou, como o Michael chutou e fez um golaço, como não sei mais o quê. Então, daqui a pouco a solução é chutar de fora, vamos chutar de fora. Daqui a pouco a solução é cruzado para dentro da área, o André está lá. O Grêmio não acertou um cruzamento que possa... Não chega nele. Então, assim, acho que é fácil contratar jogador. Tá feito, vai lá e contrata e resolve o problema. A questão é que isso acontece com qualquer time de futebol do mundo, não só no Brasil. Tu tem que achar a solução com as coisas de casa. A ideia de botar o Ramiro como lateral, e qualquer um, era o Alisson, já foi o Mike Suell pela direita, já foi um monte, agora é o menino esse novo que está vindo. Lima, mas depois o reserva também, que entrou no segundo tempo. PP, tem que buscar uma solução. Agora, as soluções estão sempre mais ou menos sempre as mesmas, né? O fluxo, que é a mecânica do jogo, eu concordo. O que mudou na mecânica do jogo do Grêmio nos últimos jogos? Praticamente nada. Eu vou ler três recados dos nossos telespectadores e a gente vai pensar sobre eles durante os reclames. O Aquino puxou o assunto arbitragem. O Alexandre Daut diz o seguinte: o problema das faltas sempre foi Grenal. Nunca se uniram para mostrar que a arbitragem sempre desfavorece a dupla. Então ele está concordando com o Aquino e acha que tanto o Grêmio quanto o Inter são desfavorecidos. O Daniel Soares não está concordando muito contigo, Aquino. Fala pro Aquino que na hora que o Luan parar de fingir agressão o tempo todo, eles vão começar a marcar faltas. E novamente, o Grêmio ou ganha, ou empata, ou o juiz rouba. A opinião do Daniel Soares, que concordou com o Roberto Tites. Aí tem o espectador do final 70-70,
que brinca com o Tite. Diz pro Tite falar de vôlei. Ele quer falar, ele quer que o Luan aguente as pancadas em pé. Assim ele vai ficar lesionado, o cara é magrinho demais. É verdade. Então, tem as três correntes nos nossos telespectadores. Na volta do intervalo, a gente vai seguir nesse debate sobre o que pode fazer o Renato e vamos falar também sobre o que está fazendo o Odair e o Sopa vai responder depois do intervalo. Se o D'Alessandro é ainda uma reserva técnica pro Inter para melhorar o que já está resolvido. Que já está fazendo. Gostei dessa pergunta, hein? Bons desempenhos, ou pelo menos bons resultados. Já voltamos. R$7,59 de volta com o nosso Cadeira Cativa, recebendo Roberto Tites, secretário de Esportes de Canoas, Adalberto Aquino, conselheiro do Grêmio, e esse que apareceu na tela antes é o Eduardo Fritz, Sopa de Granada, conselheiro do Internacional, que daqui a pouco vai responder sobre o D'Alessandro. O D'Alessandro é uma reserva técnica que o grupo do Inter tem nesse momento para acrescentar na equipe do Odair Helman. Sobre o assunto, que eu li algumas mensagens no intervalo, chegaram muitas outras mensagens, o Adair Vasconcelos Miller. Concordo com a arbitragem, está de má fé com os gaúchos. Olha quantos pênaltis não deram para o Grêmio esse ano. Então ele está na bronca também aqui com essa história da arbitragem. O João de Esteio está dizendo que tu está chorando, que é muito mimimi. O Daniel de Sapucaia está falando aqui sobre a arbitragem. Na partida São Paulo-Inter, a maioria das jogadas de contra-ataque do Inter eram paradas com faltas. O Pottker cansou de apanhar e não vi ninguém falando sobre isso. Está registrada a opinião aqui do Daniel de Sapucaia. E o Nogueira de São Leopoldo. Eu não vi isso aí que ele está falando. Eu não achei. É, mas Do Inter e São Paulo? Inter e São Paulo foi um jogo tão ruim que não tem nem como guardar. Que falam de choradeira, eu quero dizer que isso aí não interferiu no resultado. Eu não estou reclamando do resultado. Eu estou reclamando nos critérios de arbitragem. Né? Não, aqui no, e, comenta e, sobre erros de arbitragem, inclusive nas vitórias. E outra coisa aqui, ó, também aconteceu, quer dizer, isso que um ouvinte falou aí que é prejudicado, o Internacional foi prejudicado no jogo contra o Palmeiras, que teve um gol no lado do Damião, que não estava impedido. Sim. Tu entende? Mudava a tabela. Quer dizer, isso aí é uma realidade, que teve um aí que falou que o Grêmio e Internacional sempre são prejudicados. O Internacional foi prejudicado no jogo contra o Palmeiras. Teve um gol anulado. Então, isso aí é um resultado de campo, claro. que tu interfere. O Nogueira de São Leopoldo está te dando uma porrada. Sopa. Manda, diz Nogueira. Aí pro Colorado que a forma dos outros clubes... agora o pessoal tá ligando, aí não adianta. Não adianta ligar no WhatsApp que só atrapalha aqui, meu amigo. Mas ele tá dizendo aqui, ó, o Nogueira, que a forma que os outros clubes arranjaram de parar o Grêmio é na base do pontapé. E a arbitragem não proíbe e deixa correr, por isso que o Grêmio não está ganhando. No caso do Internacional não foi. Nossa, o que a gente... Todos os times, eu não estou vendo dessa forma. Eu estou vendo que os times descobriram, simples, o Grêmio parou de variar. Ele tinha uma variação determinada com corredores, porque corredores, né? Quando tu olha, analisa taticamente um time, ele tem corredores de ultrapassagem, de passagem dos jogadores. Eles trancaram os corredores. Se tu pegares o jogo contra o Palmeiras, que o Grêmio perdeu, o Grêmio chegou à frente da área do Palmeiras tantas quantas vezes quis chegar, na maioria, na mesma quantidade que chegou em todos os outros jogos, que inclusive empatou de 0-0, ganhou ou perdeu, não importa. No último terço, e não achou a solução para fazer o gol. Então o Grêmio continua dominando, como dominou contra o Palmeiras. O Grêmio continua chegando aonde tem que chegar, que é na zona de fazer gol, mas não está fazendo gol. Então não é uma questão de caçar o Luan, desculpa. Não é uma questão de achar soluções que neste momento o Grêmio não está achando. Essa é a minha opinião. Chegar está chegando. Continua o melhor time do Brasil. Eu continuo achando que a equipe do Grêmio continua com deficiências na substituição das peças. O Grêmio jogou sem o Jeromel, o Arthur e o Maicon. Mas o Bressan não está comprometendo. É? Bom, isso é a tua visão de jogo. O Jeromel é um jogador que antecipa e sai para o jogo. É, muda. O Bressan não é um desses jogadores dessa qualidade. O Bruno tá falando aqui. Tu vai querer comparar o Bressan com o Jeromel não. Agora. Quer dizer, tu vai dizer que mas ele não está com o Grêmio ficou cinco jogos com o Bressan em campo sem tomar gol. Não, mas o que eu quero te dizer é o seguinte. Aí tu entra no lado de atacar, cara. De agredir.
A vantagem que tu tem, a característica que tem o Jeromel, é o jogador que ele não é de chegar e fazer desarme na dividida. Ele antecipa. A partir do momento que o Jeromel antecipou numa jogada, ele sai pro jogo, ele ganha tempo, ele deixa dois, três jogadores para trás, facilita o jogo pro meio de campo. O que está acontecendo no Grêmio é que o Grêmio está jogando desfalcado do Alisson, ou estava jogando desfalcado do Everton, ou está jogando desfalcado do Jeromel. O Michael e o Arthur jogaram duas partidas juntos no ano. Então, o Grêmio está tendo dificuldade. O Grêmio vai voltar agora dessa intertemporada que vai ter durante a Copa do Mundo, com todos os jogadores recuperados, vai voltar a fazer gol. Agora, a minha preocupação, o Grêmio está na iminência de ganhar mais uma Copa do Brasil, que tem 6 jogos. O Grêmio faltam 8 jogos para ganhar uma Libertadores. E o Grêmio, eu como torcedor, eu vejo que o Grêmio não pode prescindir de contratar um lateral, um atacante de lado e mais um zagueiro. Você traria de volta o Pedro Rocha? Se tiver a possibilidade, com certeza. É um jogador, claro. Eu passaria a ter uma alternativa. Eu posso jogar com o Pedro Rocha na esquerda e posso jogar com o Everton na direita. Eu posso jogar com o Pedro Rocha na direita. Jogador de qualidade tem lugar em qualquer time. Eu posso ter esse tipo de contratação que o Grêmio precisa fazer. Mas deixa eu só Maurício. O Pedro Rocha tá pro Porto Alegre, tem um que pode voltar. Ele voltou para visitar a família. Assim é como tem outros. Não, eles estão de férias lá. Ele tá aqui, ele tá passando a semana aqui. Mas, Maurício, só para encerrar o assunto do Grêmio com relação a essa questão, depois a gente pode falar em possibilidades. Depois tem duas até ou três mensagens aqui de espectadores que são interessantes. Mas basicamente o que eu penso é uma coisa que o Parreira ensinava já lá depois da Copa de 94 e são números dele, é um professor, é um estudioso do futebol. Quando o Grêmio sai jogando, o Grêmio chega onde quer, a hora que quer, com toques, com articulações, com viradas de jogo, aproximações, etc. e tal. Na minha avaliação, o problema do Grêmio é quando o Grêmio tem a possibilidade de, como dizia já o Parreira, que a melhor forma de atacar é tu em 7 segundos chegar na área do adversário. Se tu chegar de 5 a 8 segundos na área adversária num contra-ataque com 3 ou 4 toques, é a maior probabilidade de se conseguir fazer um gol. Em todas as formas de fazer gol no futebol, uma bola que chegue rapidamente em poucos segundos no ataque é a forma mais fácil de fazer gol. É onde o resultado de gol chegue mais perto. Mas se o outro time não sair lá de trás, não tem essa possibilidade. Mas o Palmeiras saiu. Por isso que eu estou falando do jogo do Palmeiras. Porque tu jogar contra o time do Paraná o tempo inteiro, tocando bola, chegando lá, com todo mundo na frente da área, não tem solução. O Palmeiras atacou. O Palmeiras fez gol. E o Grêmio, por várias vezes, teve chance de chegar a 7, 8 segundos na frente e levou 40 segundos tocando bola. Esse é o problema do Grêmio hoje, na minha opinião. Toca a bola demais quando não precisa. Quando precisa, entende-se. Aí que tá. O passe, ele é uma opção para abrir espaços. Então, se tu tem o um espaço para chegar em 6 passes... Tu não precisa dar dessa. Conseguiu abrir espaço, não sei se foram em 6 ou 7 passes, foi o Juventude que tá ganhando do Londrina 1-0 na Série B. Bom. Tá precisando. Mas, dado bom pros gaúchos. O importante, essa tua relação que tu faz aí de espaço, o Grêmio ganhou do Ceará em 7 segundos. Foi o gol que o Everton fez a jogada, que ele arrancou lá de trás. Não, nem tinha me lembrado disso, de fato. Arrancou lá de trás. Exatamente. E fez a jogada. Então, o que acontece é o seguinte, muitas vezes você tem que ter a peça para fazer isso aí. O Grêmio com o Lima não conseguiu fazer isso. Tu tá falando da vitória, no 1-1, é isso? Tu sai de trás. Um escanteio a favor do Ceará, que o Grêmio conseguiu roubar a bola, deu pro Everton e fez o contra-ataque. E uma coisa que tem um defeito que o Grêmio tem, eu sei que o Renato está trabalhando e tentando corrigir esse defeito. Se vocês são bons observadores, e o Roberto é, porque tu é o vôlei, é muito tático, tu entende? O Everton é um jogador que faz pouquíssimas jogadas de linha de fundo. As duas jogadas que o Grêmio fez, os dois gols contra o Bahia, ele levou a bola para o fundo e cruzou. Primeiro, deu o pênalti no Ramiro e na outra oportunidade. Nossa. Ele teve 3 oportunidades contra o Palmeiras de ir para o fundo e ele não foi. A única que ele foi o lance que o André perdeu o gol. Que ele passou na frente do gol e o André chegou atrasado. Então, esse jogador tem que trabalhar mais esse lance. Porque o Pedro Rocha fazia mais jogadas de linha de fundo do que na diagonal. A jogada que o Pedro Rocha faz lá, por exemplo, contra o Godoy Cruz, que é o gol do Ramiro, ele faz a jogada em combinação com o centroavante, vai no fundo e cruza para trás.
Tu entende? Então, esse tipo de jogada... Ele abre um espaço diferente. E pela direita, hoje, o Grêmio não está conseguindo fazer. E pela direita, o Grêmio não está conseguindo. Que fazer com o Edilson. O que tu falou é uma verdade. Para te abrir a defesa, tu tem que fazer jogadas de linha de fundo. E a outra alternativa é o chute de fora da área, que o Maicon fez, que o Luan fez, e eles têm que tentar mais isso. Tem que tentar, tem que tentar. O Ramiro fez também, mas... Também fez gol na Libertadores, um chute fora da área. Olha aqui, ó, duas mensagens dos nossos telespectadores. Depois do intervalo, o Sopa vai falar sobre o D'Alessandro. O Lucas Sim... tá demorado Schnell. Esse assunto aí, hein? O Lucas Sim, Schnell. Toda a discussão de arbitragem acabaria no momento em que adotassem o VAR, que é o árbitro de vídeo, em todos os jogos. É simples. Eu acho que não é simples, porque se a gente pegar na segunda-feira, lá no Sport TV, vão achar tem um uma quadro imagem do Arnaldo com outros dois árbitros, normalmente é o Paulo César Oliveira e o Gaciba. Eles discordam entre si 24 horas depois do jogo. Imagina na hora do jogo. Não. E aí, na provocação, o Wagner Oliveira de Canoas tá querendo te incomodar aqui, dizendo aqui, ó, se todos os campeonatos tivessem árbitro de vídeo, o Grêmio era campeão sempre. Vamos para os reclames? Deixa a manchete aqui. Deixa eu só dizer o seguinte, o problema do árbitro de vídeo, nós temos que seguir um modelo. Que não tem hoje. Não existe um modelo. Né? O modelo da toalha na NFL. Na minha opinião, tem que seguir o mesmo modelo do vôlei ou o mesmo modelo do tênis. Mas não é tão objetivo quanto o vôlei e o tênis. O tênis entrou ou não entrou. Mas tu tem um desafio por tempo, dois desafios do treinador. E para algumas coisas... Quem vai escolher o desafio é o treinador da equipe. Eu, o treinador, que eu vou pedir o desafio no quarto árbitro. Então o Renato vai ter um desafio para pedir no primeiro tempo e um no segundo tempo. Tu não vai queimar o desafio por uma jogadinha no meio do campo. Tu vai queimar o desafio num lance que é decisivo. E o jogador não vai fazer, não vai se jogar para pedir pênalti, porque senão ele vai se queimar. Ele vai enganar o próprio treinador dele. Entende? Então isso aí, a hora que tu regulamentar, e quem é, no vôlei, quem é que pede? Pode ser o técnico ou o capitão. O técnico faz o capitão. A mesma coisa tem que fazer no futebol. A hora que tu fizer no futebol, isso aí vai dar certo. Já voltamos. Oito e 13, de volta com o Cadeira Cativa. Deixando para você que tá aí em casa, não sabe o que vai fazer depois do programa, onde é que vai levar a patroa, tá chegando o Dia dos Namorados. Você sabe, a Bascaria, tá aí o recado na tela, é a melhor pizza de Porto Alegre. Olha, o ambiente é espetacular, nada bate a Bascaria. Localização, charme, prazer, bom gosto e preço justo. Bascaria, Comendador Caminha 324, em frente ao Parcão. Peça também em casa com o melhor custo-benefício de Porto Alegre, 3061-6262. Empresa gaúcha com mais de 25 anos de atuação na Cidade Baixa, a Central de Imóveis chegou ao bairro Tristeza, principal centro comercial e de lazer da região sul da capital. Faça como mais de 15 mil clientes, encontre a solução ideal para você. Acesse centraldeimoveisrs.com.br e saiba mais. A Central de Imóveis administra condomínios como ninguém. Nova Central de Imóveis, Zona Sul, aluguéis, condomínios, vendas, Venceslau Escobar 1786 e também o endereço tradicional na José do Patrocínio 381-385. Loja Intershop da Rodoviária, produtos licenciados do seu clube do coração, em frente aos boxes de chegada dos ônibus, televendas 3225-2378. Funerária São Miguel, a mão amiga nas horas difíceis. Tem o melhor preço de cremação da região da Grande Porto Alegre. Na hora mais complicada, conte com a melhor compreensão da sua situação. Informe-se qual a melhor maneira de pagar. Telefone disponível 24 horas, 3222-1265. A Funerária São Miguel tem pessoal treinado para lidar com seu infortúnio e mais de 40 anos de credibilidade. Um dos maiores centros de eventos de Porto Alegre está de cara nova, totalmente reformado. O tradicional Hotel Embaixador está de portas abertas para você. Rua Jerônimo Coelho, 354, no centro de Porto Alegre. Reservas no código de área 51-3215-6600. Quem vem a Porto Alegre para participar de concursos, para visitar a cidade, conhecer a capital de todos os gaúchos, para no Hotel Embaixador, ali no centro de Porto Alegre. 3215-6600, o telefone para reservas. O Grêmio enfrenta o América Mineiro, domingo, 4 da tarde, na Arena. É a última partida em casa antes da parada para a Copa do Mundo. Jael deve ser relacionado, mas vai ficar no banco de reservas, até porque está retornando de lesão. Maicon e Ramiro são dúvidas. Léo Moura deve retornar, mas também pode ser colocado como uma incógnita. A expectativa de pelo menos
26 mil espectadores na arena, o que prejudica um pouco o público e a previsão de chuva para o domingo aqui na capital. O Inter enfrenta o Santos, 19 horas, na Vila Belmiro. Vai defender uma série de 6 partidas sem perder. Esse feito não era atingido no Brasileirão desde 2013. Dunga era o técnico do Inter. Para isso, para manter essa série de jogos invictos, o Inter terá o retorno de Rodrigo Dourado. Zeca, com uma lesão muscular, só volta depois da parada da Copa do Mundo. E nós já comentamos aqui no programa, o Valdívia está indo para as Arábias, mas não para o Al-Weda da Arábia Saudita, e sim para o Al-Ittihad. Vai por empréstimo de 1 ano, os árabes pagarão R$13.100.000 pelas informações que foram divulgadas, adquirindo a preferência para a compra em definitivo dos direitos do atleta ao final do empréstimo. Depois do intervalo, nós vamos atender o pedido do Manuel Oliveira, cônsul honorário do Inter em Caçapava do Sul. Vamos falar do Colorado e o Sopa vai responder sobre o D'Alessandro. E o Aquino, para não dizer que não vamos falar de Grêmio, vai responder se o gramado da arena já está 100%, já melhorou, ou se era desculpa a situação antes, colocando no gramado as dificuldades que o Grêmio teve jogando em casa. Já voltamos. Oito e 20, de volta com o nosso Cadeira Cativa, Eduardo Fritz. Segunda-feira tem reunião do Conselho Deliberativo e ficou em aberto a questão do D'Alessandro. É uma reserva técnica para esse time? Eu não acredito... Para acrescentar? Eu não acredito no D'Alessandro, né? Mas como jogador de futebol do Internacional, como peça fundamental, conceitualmente, um conceito que eu tenho meu é que os grandes times do mundo não jogam com meia centralizado. E eu acho que é muito mais fácil tu não jogar em torno de um jogador. Principalmente um jogador de idade avançada. Mas o D'Alessandro não fica centralizado? Ele joga às vezes na direita, isso às vezes não na esquerda? O jogo é centralizado no D'Alessandro. Pois é, mas isso não é orientação do técnico? De todos os técnicos. Porque ele tem uma personalidade forte, ele tem uma liderança. O grande problema do D'Alessandro é a presença dele no clube e não no campo. Então eu acho que chegou a hora do D'Alessandro sair, chegou a hora do D'Alessandro ser muito feliz longe do Internacional. Vai aprovar as contas segunda? Bem capaz. As contas... É uma coisa horrorosa o que nem aconteceu. Nem com ressalvas? Não existe. É ilegal. O prejuízo produzido do Internacional o ano passado, ele foi contra a lei do Profut. A lei do Profut estabelece. No ano anterior, tu conta 20% da receita bruta, tu não pode exceder em prejuízo no ano seguinte. Excedeu, meu velho. Ponto. Ilegal. Ilegal. É um déficit ilegal. Tá lá, artigo 24. Tá, mas se rejeitar as contas, o que que acontece? Na prática, nós temos só fechado com chave de ouro essa gestão do Marcelo Medeiros, que é uma gestão péssima, uma gestão que não respeita, que gasta demais. Nós temos um time para o que nós gastamos. O ano passado nós gastamos, e aqui nós viemos, participamos de um programa junto, inclusive, juntos, eu falava do ano passado que na média dos clubes da Série B nós gastamos 20 vezes mais. Que o campeão da Série B nós gastamos 5 vezes e meia mais. Isso é uma vergonha, de uma forma, uma vergonha tão forte, tão retumbante, que a gente não consegue, eu não consigo lidar com a incompetência das pessoas. E com pouco espaço para as revelações da casa. É o que acontece, tu tem que te voltar em renovação. O Rodrigo Caetano disse, né, que vai dar mais espaço. O Rodrigo Caetano é um executivo de futebol. O Rodrigo Caetano está tomando decisões de montagem de grupo, perfil de grupo e tudo mais. Quem é o coordenador técnico do Rodrigo Caetano? Ninguém. O Rodrigo Caetano entrou agora. Faltam quantos meses para o fim da gestão? 6. Ou seja, há 6 meses do fim da gestão, tu vai mexer, botar uma peça estrutural para montar a equipe. Não, alguém está brincando com a situação. A gente está na reta final aqui, não tem que falar sobre o gramado. Você tem um recado, né, Roberto? Tenho. Vou até pegar minha colinha aqui, é só para convidar. Por favor, ao sócio do Internacional, compareça segunda-feira, porque vocês vão ter uma ideia do que eu estou falando. É só chegar com a carteirinha de sócio. Roberto Chico. Beira Rio. Maurício, 14 de 6, essa semana, lançamento do Projeto Talentos, é um projeto do nosso prefeito Busato, é um compromisso de campanha, todo mundo convidado no Canoas Parque, vamos fazer essa gurizada de Canoas em todas as modalidades virarem ídolos nacionais.
Adalberto Aquino, tem 50 segundos, fecha o programa e o gramado da arena. Eu fui pesquisar todas as equipes dos grandes estádios do mundo, ninguém treina na véspera do jogo. E por que que o Renato treina, então? Então o Grêmio já teve 17 treinos na arena. Então esse também é um dos fatores que prejudica muito o gramado. E o treinamento de véspera de jogo, tu treina jogadas que são repetitivas em mesmos locais do campo. Então, isso é outra coisa que o Grêmio tem que mudar. Tem que acabar com o treinamento no campo de jogo, na véspera do jogo. Obrigado, Eduardo Fritz. Sopa de Granada, Adalberto Aquino, Roberto Titz, a você pela audiência. Segunda-feira, 1 da tarde, tem o preliminar. Bom fim de semana.